Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou levar vocês para minha primeira entrevista de trabalho aqui na Itália. E vou explicar para vocês também um pouquinho como que eu coloquei currículo, como que eu fiz. E aí me chamaram hoje, hoje é segunda-feira, 1 hora da tarde, começa ali no centro de Verona. E aí eu vou explicar para vocês como que foi. Tô animada, vai ser minha primeira experiência de entrevista de trabalho aqui, porque eu trabalho com o Brasil. E vamos ver como é que vai ser. Agora eu tô aqui suando. Mano, tá muito quente. E esperando o busão. Bom, pessoal, saí do ônibus, aqui tá um pouco mais fresco. Tô com fone para ser melhor para explicar para vocês. Eu publiquei um vídeo aqui, acho que foi o último vídeo ou penúltimo, não sei, sobre essa questão do trabalho remoto, porque eu trabalho com o Brasil, né? Sempre trabalhei com o Brasil. E como que isso, por um lado, é bom, mas por outro também prejudica, né, a nossa vida social, até mesmo a gente aprender o italiano, enfim, né? É socializar com italianos mesmo, com qualquer país que você for morar, né? Seja qualquer país, independente. E aí eu decidi caçar um trabalho, né, meu povo? Procurar um trabalho de final de semana, que é os únicos dias que eu tenho disponível. Na verdade, gente, nem isso eu tenho, porque eu tô muito cansada, né? Eu trabalho 40 horas por semana, então é meio loucura colocar mais 20, 25 horas no final de semana. Só que seria por um tempo limitado, 2, 3 meses, justamente para eu melhorar o meu italiano. E aí, eu coloquei currículo, vim aqui no centro de Verona, eu estou no centro, coloquei currículo em vários lugares, porque agora, nesse período de verão, é o que eles mais pedem, né? É gente para trabalhar no verão, e tá muito quente, gente. E aí, eu vim, coloquei currículo em várias lojas. Não foi todas que chamaram, não. Até porque quando você vem trabalhar, mesmo que seja no fim de semana, você precisa de ter muita disponibilidade. Muita disponibilidade de turno e tal. E eu não tenho assim para outros dias. Mas eu coloquei sexta-feira numa gelateria aqui e eles me chamaram no sábado para vir fazer uma entrevista hoje. Vai ser minha primeira entrevista. Eu nunca fiz entrevista aqui na Itália. E aí eu vou contar para vocês o que foi que eles vão me perguntar, como que vai ser e tal. Eu tô super tranquila porque eu tô animada, porque é a primeira entrevista. Espero que a pessoa que vier me atender seja simpática também, que eu não gosto de gente grossa. E vamos ver o que que ela me propõe, qual tipo de contrato. E aí eu vou contar aqui para vocês nesse vídeo, tá? Então daqui a pouco eu vou lá, faltam uns 30 minutinhos e conto para vocês tudo, tá bom? Acabei de sair da entrevista, tá cortando a minha cabeça. E bom, ela foi super simpática, me perguntou minha idade, quem eu era, para eu falar um pouquinho de mim, aquelas coisas, explicou um pouco da empresa, o que que eles precisam. Só que no caso eles estão precisando para uma pessoa que trabalhe todos os dias, porque tem uma formação. E eu não posso trabalhar todos os dias, aí obrigatoriamente ela perguntou por quê. Se eu tinha alguma restrição, falei do doutorado, aí vem a pergunta, né? Se você tá fazendo um doutorado, pra que que você quer trabalhar numa sorveteria? Você não tem sonhos? Mas enfim, é isso. E vamos ver, eu acho que não vai dar em nada, mas ela falou: olha, eu gostei muito de você. Se você quiser trabalhar todos os dias, você vem aqui e me fala. Mas é isso, eu não posso trabalhar todos os dias, sabe? Com um dia de pausa só, eu tenho os alunos e tudo mais. Mas foi super tranquila a entrevista, simpática. Ela falou: você é muito solar, enfim, gosta de conversar. A gente conversou um pouquinho, eu expliquei para ela também. Esse tipo de trabalho não é um trabalho que te demanda muito, que te pede muito. Então, você pode ficar mais tranquila. Eu tava mais tranquila, fiquei feliz pelo colóquio. Agora a gente corri aqui para o ponto de ônibus, né, para não perder o busão, mas falando um pouco também sobre os trabalhos. Agora no verão tá pipocando de trabalho agora. Eu não sei como que tá a questão da competitividade, porque, por exemplo, eu mandei currículo para uns 7, 8 lugares e me chamaram em um. Eu não sei se isso tá bem, é normal ou não. Só um para fazer colóquio, sendo que todos os lugares têm plaquinha, né, também, dizendo que está precisando de trabalhador.
Agora, tem a questão que eu também só posso no fim de semana, teve alguns currículos que eu coloquei isso. E, por exemplo, essa aí tá precisando para todo dia. Então, assim, verão é uma boa época para conseguir trabalho e talvez até ficar nesse trabalho, né? E é isso, assim, tá muita gente, também fica muita gente agora, né, no verão, tem muita gente visitando Verona, visitando os lugares, aqui é melhor de trabalho de fato. E vamos ver, eu até vi um outro lugar que tava pedindo também, vou colocar lá, vou enviar por e-mail. E vamos ver o que, que dá. Se tiver alguma novidade, eu conto pra vocês aqui, beleza? Então a gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Não deixe de curtir, compartilhar, mandar pra alguém que você sabe que tá vindo pra Itália. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários.